Vamos lá, tentar matar essa bruxa de novo. Ixi! Aí, minha filha, calma. Isso é um pouco mais rápido que eu tenho que fazer. Subir o jeito. Tá assim. Aparentemente fácil. Fragmento de gelo sujo de sangue e fluido espinhal. Parecia ser apenas outro dia como um funcionário da tesouraria do Cal. Começar a manhã com baguete e cambete, depois mexer com alguns pergaminhos e seguir para casa antes do pôr do sol. Hoje, porém, uma ordem normal das coisas foi alterada, drasticamente. Contém uma anotação muito interessante dos arquivos. Com ela, uma chave foi o achado mais interessante, pois de acordo com o que consegui decifrar os rabiscos empoeirados, ela abre um baú cheio de moedas de ouro, mas estou me adiantando. Quando fazia uma arrumação no tinha dos arquivos, achei um relatório com os procedimentos para a reforma da cadeira de Bastoy. Ordens diretas do Duque Henry Grass. Todos sabemos como acabou esse experimento, pois as ruínas daquela prisão até hoje assustam qualquer turista potencial, com seus esqueletos arrebentados e lendas sobre os espíritos vivantes dos guardas assassinados. Ainda assim, eu não sabia que escondido nas ruínas abandonadas havia um baú. E que sua chave estava debaixo do nariz? O baú supostamente contém coroas destinadas à compra de livros e rações para prisioneiros de Bastoy. Um dos funcionários empregados aqui na época cometeu o pecado da omissão e enviou o baú sem a chave. Embora talvez tenha sido por melhor, o diretor foi apanhado, os guardas esfolados vivos, o que significa que aqueles degenerados teriam colocado as mãos no baú se tivessem recebido a chave. Poderia o baú ainda estar lá fechado? O povo disse que uma maldição recaiu sobre o lugar,
um poder sombrio fortalecido pela bárbare dos assassinos que contemplou. Mas o povo também disse que o Anfieri vai se tornar imperador de Nilfgaard e anunciar o fim do mundo. Então, não tem muito sentido na cair dessas baboseiras. Não, obrigado. Caraca, tem uma missão atrás da outra. Onde é que tá? Tem bicho ainda aqui. Onde é que tá? As escuras ruínas. Minhas botas estão...